Essa, então, é uma virtude que a gente sua a camisa para conseguir. Não é? Porque a paciência, a gente é impaciente demais. E vamos ver o que, que eles nos falam da paciência. Os Espíritos nos dizem que a dor é uma bênção. Que a gente passar por dificuldades é uma bênção e que a gente tem que se resignar, a gente tem que se entregar e saber que se a gente está passando por aquilo, é porque a gente precisa aprender alguma coisa com aquilo. Então, se a gente não quer sofrer mais, a gente tem que ver o que, que a gente tinha que aprender e mergulhar nisso. E quando eu falei que a gente vai numa espiral, é muito engraçado, porque às vezes a gente se pega impaciente, intolerante com os outros por uns motivos, com a gente mesmo também. Mas tem hora que, às vezes, eu já me peguei pensando nisso. Ai, mas olha, isso é um saco, ficar se trabalhando o tempo todo. E dá uma impaciência de querer ser perfeito logo para deixar isso tudo para trás. Aí também você já caiu, né? Você já errou, porque não dá para querer acelerar o negócio. Ah, não, quero ser bom logo, porque eu estou cansada disso, né? De cai aqui, levanta ali, cai lá na frente. Mas a gente precisa aprender a ser paciente. Porque a paciência nos traz sabedoria. A paciência nos traz essa paz interior que a gente tanto precisa, que a gente tanto quer. A gente aprender a perdoar, olhar o outro como alguém que também está lutando como nós. Então, pô, dá um tempo para ele, dá uma trégua no julgamento. Somos mestres em julgar, condenar, absorver nem tanto. Mas precisamos começar a treinar que a gente tem que absorver mais as pessoas, né? A gente precisa dessas provas, a gente precisa desses sofrimentos para a gente avançar. É isso que nós viemos fazer aqui, nesse foco que a gente tem que ficar. E como eu trouxe uma história que eu acho que ilustra um pouco como a gente deve se portar diante da vida que a gente tem e da onde a gente está botando o nosso olhar. O nome da história se chama A Mulher que Procurava. Era uma vez uma mulher que morava numa cidade razoavelmente pequena e que era considerada louca. Ela tinha certeza de que em algum lugar daquela cidade estava enterrada uma caixa contendo um sapo seco, que era a causa de todos os seus infortúnios. E ela não fazia outra coisa senão viver com uma enxada na mão, cavando e procurando uma caixa com um sapo seco dentro, que era a causa de todos os seus infortúnios. Ela era obcecada, fixada nisso. Ela, inclusive, nem percebia que outras coisas pudessem acontecer a ela, pois só cavava e procurava uma caixa que tinha um sapo seco dentro, que era a causa de todos os seus infortúnios. Um dia, ao cavar num lote novo, a sua enxada bateu numa coisa. E ao verificar, ela viu uma grande caixa. Ao limpar a tampa da caixa, viu que nela estava escrito que aquela caixa pertencera a um alquimista, que vivera ali há 200 anos, e que naquela caixa estava todo o tesouro acumulado. Muito ouro, pedras preciosíssimas, joias raras e o produto de anos de trabalho do alquimista. O elixir da juventude, da alegria, do amor, da brincadeira, da paz. E ela deu uma olhada rápida dentro da caixa e disse: não é isso que eu estou procurando. E saiu com sua enxada, cavando, procurando uma caixa com um sapo seco, que era a causa de todos os seus infortúnios. Então, quantas vezes nós também não podemos nos considerar loucos, não porque a gente esteja tentando abrir a caixa, né, com o elixir da vida, da felicidade, da alegria, da prosperidade, mas porque a gente está procurando a caixa de sapo seco. A gente está procurando o negativo. E quando a gente vê, dá ênfase, né, nessas provas que a gente tem. Eu vim aqui nesse planeta de provas e expiações. Ai, botou fulano na minha vida, eu tenho que aturar minha mãe, eu tenho que aturar meu pai, eu tenho que aturar meu filho, meu irmão, sei lá. Estou aturando, né? Eu não vejo quantas joias, quantas precioso tesouro Deus me deu
E que o peso desses tesouros, dessas coisas boas, dessas ferramentas para eu me erguer, são muito maiores do que a prova. Vocês acham que Deus não dá todas as provas ao mesmo tempo? Não, a gente não conseguiria. Mas Ele dá todas as provas que a gente pode suportar, que a gente pode passar. Agora, como a gente vai passar por isso, depende de nós. Então, temos que dar o peso no tesouro, sabe? Temos que dar o peso nas joias, no elixir da vida, da felicidade, porque Ele está aqui ao nosso lado, tanto quanto as nossas provas. E os Espíritos nos colocam isso, né? Quando nós falamos de obediência e resignação. Outra coisa que a nossa sociedade não valoriza, porque acha que você deixar a sua vontade de lado. Muito pelo contrário, meus irmãos. A obediência é não resistir, é ceder, mas é um consentimento da razão. Você obedecer a Deus pelas coisas que Ele está te trazendo, né? Você relaxar, não resistir, ceder, é ser sábio, de saber que eu estou indo pelo caminho que eu devo ir. Porque ali eu posso pensar que só tem coisa ruim para mim, mas pode não ter. Ele sabe, Ele é mesmo a causa primária de todas as coisas, é Ele que mantém esse universo inteiro em perfeição. Se eu creio nisso, eu posso relaxar. Porque às vezes eu estou lutando, sabe, dando murro em ponta de faca, porque eu acho que aqui é o caminho, então eu dou murro em ponta de faca e não sei, de repente, falar, ah, não está dando nada certo para cá. Então, deve ser para lá que eu tenho que ir, que aí a coisa vai fluir. Onde for o seu caminho, a atitude melhor para você tomar, o caminho flui. A energia boa te leva. Os seus fluidos que você emite são bons. Agora, aquele caminho que você insiste que é certo, mas que você só se dá mal com ele, abre o olho, não era por aí que era para você ir. Isso é obediência. Não é eu deixar de fazer aquilo porque eu pisei na minha vontade, mas é eu ter uma vontade inteligente de que desse lado não vai dar, vou achar outro caminho. E a resignação, meus irmãos, é a paciência com os sofrimentos. Olha a paciência de novo. A gente não tem paciência para sofrer. Quando a gente está sofrendo, quando a gente está com dor, toma logo o remédio. Até existem pessoas que não fazem isso, mas eu não sou uma delas, detesto sentir dor. Então, estou com dor de cabeça, toma Novalgina, né? Está com dor disso, você quer acabar com a sua dor. Então, a gente não tem paciência nos sofrimentos. Você terminou um namoro, está sofrendo pra caramba, aí você quer fingir que não está sofrendo mais. Ah, não, já dei a volta por cima. Gente, existe uma coisa abençoada que se chama tempo. Não somos super-homens nem super-mulheres. A gente não deve se cair logo de joelho, ah, então já que tenho tempo para sofrer, estou sofrendo. Se joga na cama e fica. Não é isso. Mas estou sofrendo, mas isso vai passar. Tudo passa, o que é bom e o que é ruim. Vou lidar melhor com essa dor até que ela esteja suportável. Então isso é resignação. Você está sofrendo porque perdeu um emprego, ou porque algum ente querido seu se foi, por mais que você acredite no espiritismo que não tem uma dor, que você sabe que ele está vivo, que você pode se comunicar pelo sonho quando você está dormindo, que você pode emitir vibrações boas, que o pensamento é que é o veículo do universo. Você pode saber isso tudo na sua razão, mas você está sofrendo. Dá colo para você também. E pensa nesse tempo, como passar por esse tempo da dor. Tem o tempo de plantar, de semear, tem o tempo de regar, tem o tempo da planta crescer, tem o tempo, né, de você colher os frutos, tem o tempo da planta morrer. A gente tem que respeitar um pouco o tempo. Apesar do dia hoje precisar ter 48 horas para você fazer tudo o que você teria que fazer, mas não o que você desejaria fazer, que é uma grande diferença, não é? Nós temos que ter esse tempo, essa paciência com o nosso sofrimento, que a gente não tem. Porque somos todos, nosso modelo, em vez de ser Jesus, são as super pessoas que não sofrem, são as super pessoas que nada abala, as fortalezas que têm uma propaganda dizendo que elas são assim. Se somos todos seres humanos, elas não são assim.
Então, esse trabalho, né, com a gente é fundamental se a gente quer sair do lugar. Não é ninguém que vai dar isso para a gente, não é igreja, não é papa, não é pai, não é mãe. É um trabalho nosso, que a gente vai aceitar ou não, né? Essas forças ativas de que eu estava falando, a gente se passar de uma forma boa pelas coisas que a gente passa, né, tentar ser mais forte, fortalecido no sentido de se conhecer, de se dar colo, de passar por aquilo de uma forma tranquila, isso são forças ativas, são forças que tornam o nosso fardo mais leve. Agora, a revolta, né, o desânimo, isso tudo puxa a gente para baixo. E fica pior do que poderia ser. E a gente não pode dizer que isso é culpa de Deus, que a minha expiação era grande. Não, isso é nosso. É culpa nossa mesmo. Então é como a gente vai passar pelas coisas. E aqui os Espíritos falam o seguinte, que na nossa geração, né, nesse momento que a gente vive aqui, todas as gerações da humanidade, todas as épocas da humanidade têm suas virtudes e seus vícios. A nossa virtude é o progresso intelectual, e o nosso vício é a nossa não crescimento moral, né, que eles chamam aqui de indiferença moral. E que a nossa palavra-chave da nossa geração é o progresso. E eu concordo, vocês concordam? É o progresso, a gente tem que progredir. Mas esse lado moral fica lá embaixo. E aí, na página 130, nesse capítulo, os Espíritos nos falam o seguinte... submetei-vos ao impulso que vimos dar aos vossos espíritos. Obedecei à grande lei do progresso, que é a palavra da vossa geração. Infeliz do espírito preguiçoso, daquele que fecha o seu entendimento. Infeliz porque nós, que somos os guias da humanidade em marcha, o chicotearemos e forçaremos a sua vontade rebelde com o duplo esforço do freio da espora. Toda resistência orgulhosa deverá ceder, cedo ou tarde, mas bem-aventurados os que são mansos, porque darão ouvidos dóceis aos ensinamentos. E eles finalizam o capítulo nos falando sobre a cólera, sobre essa raiva, que ela vem da onde a cólera? Ela vem da nossa impaciência. Ela vem do nosso orgulho ferido. Todos os momentos em que a gente tem raiva, vamos procurar por baixo disso, se não tem alguma coisa que feriu o nosso orgulho, da gente achar que a nossa personalidade é mais forte ou é maior que a dos outros. E aí, a impaciência ou a cólera, eles nos dizem que é um acesso de demência passageira, que tem por motivo o orgulho ferido. Porque a gente tem uma impaciência com contrariedades bobas. A gente fica com raiva, essa raiva que explode, de coisas bobas. Mas é porque a gente acha isso, que a nossa personalidade ela é maior, ela é melhor. Ninguém tinha o direito de fazer isso com a gente. Aí a gente fica demente, porque a gente faz, explode. E se o homem pudesse se ver nesse momento de cólera, né, nesse momento em que ele solta os bichos, ele perceberia, ou ele teria horror da figura que ele está vendo, ou ele se sentiria ridículo, porque é uma situação ridícula, porque ela não é necessária, não é? E eles falam, então como é que a gente vai fazer isso? A gente tem que fazer o esforço por se sobrepor a essa cólera, se sobrepor a essas nossas paixões que nos cegam. Eles nos aconselham, eles nos dizem que quem se deixa ser colérico é a primeira vítima dessa reação, porque o fluido que ele emite volta para ele, é o galo de briga, né, que se ouriça todo, o outro também se ouriça, e vão sair os dois machucados. Mas, em primeiro lugar, aquele que começou, porque o ataque vem em dobro, né, pelo que ele fez, pelo que ele praticou. Um outro bom motivo para a gente tentar deixar de ser colérico é fazer sofrer as criaturas que a gente mais ama. Porque a gente
ou em casa, né, onde eu falei que a gente relaxa desse verniz social, ou nas nossas relações mais íntimas, é que a gente se permite fazer isso. Você não encontra. Bom, hoje em dia até a gente vê gente que encontra com outro que nunca viu na rua e explode por causa de um sinal de trânsito. As pessoas, em vez de se explodirem menos, estão explodindo mais. Estão se dando direito. Eu falei mesmo, né? Essas coisas. Eu fiz mesmo. Isso aí está certo, é isso que a gente veio fazer aqui, o nosso foco é esse. E os Espíritos também finalizam nos dizendo que não exclui as qualidades da pessoa, né? Porque a pessoa de vez em quando ou sempre explode, né? Que o que a gente perdoa a pessoa é exatamente para saber que ela não é assim, ela está assim em momentos. Então, não exclui as qualidades da pessoa, mas impede que ela faça o bem e pode levá-la a fazer muito mal. E é esse o grande problema, não é? Então, eles nos ensinam, nos aconselham a ter uma vontade firme, a sermos perseverantes. E durante todo o Evangelho e as obras básicas, eles nos demonstram, os Espíritos nos demonstram que nós nunca estamos sozinhos. A nossa luta não é solitária. Em primeiro lugar, tem Deus, que está nos segurando, né? Tem todas essas legiões de bons espíritos que eles estão, têm a missão de comandar o progresso da humanidade. Que estão agindo o tempo todo. O mundo espiritual aqui do lado. Está aqui do nosso lado. Tem todos os nossos espíritos amigos, familiares. Tem o nosso anjo guardião. Então, a gente vai dar ouvidos a vozes, às vozes que a gente quiser. Porque se a gente, isso, acho que todo mundo já teve uma experiência dessa. Você é até uma pessoa mansa, pacífica, aí você está num dia mais ou menos, tem uma vozinha, né, que você ouve, igual o desenho animado, que fala, ah, fala mesmo, você está sempre se controlando, você está sempre sendo bonzinho, ah, fala o que você tem que falar, porque aí também você relaxa, bota fora. E tem aquela que fala, não faz isso, né? Dá uma volta, esquece, conta até 10. E a gente fica nessa angústia interior até a hora que a gente decide. Mas quem decide somos nós. Eu ouvi outro dia uma história que eu achei interessante. Tinha alguém andando no muro e tinha o anjo de um lado e o demônio do outro. E o anjo ficava, vem para cá, vem para cá, vem para o meu lado, desce para o meu lado, vem aqui, coisas boas estão te esperando. E o diabo na dele. E aí a pessoa... lá no alto do muro, sem saber para onde ia, falou, mas o anjo está aqui gritando, se escabelando, querendo que eu venha para esse lado, e você não fala nada. E sabe o que o demônio respondeu? É porque enquanto você está em cima, você é meu, você está do meu lado. Então, enquanto a gente não escolhe, a gente já escolheu. Não existe em cima do muro. Então, que a gente possa, né, fazer esse exercício de nos posicionarmos. Que a gente olhe o exemplo dessa pessoa, né, que aos nossos olhos poderia ser deprimida. E ele tem muito mais coisas, coisas não digo materiais, que até aparece aí que ele tem essa condição, mas ele tem muito mais coisas de alegria, paz, tem todos esses tesouros desse baú. Né? Vamos escolher o baú das joias, vamos escolher o baú do elixir da vida. Vamos deixar o sapo seco para lá. Nós não somos sapos secos. Nós não precisamos do sapo seco. Nós somos esse outro lado. Então vamos sair em cima do muro. Vamos lá. O anjo está até rouco de tanto gritar e a gente não se decide. Uma boa semana para todos. Um bom fim de semana. Na paz de Deus. Né? Na paz, no sentido dessa paz que mexe, que faz andar, que faz refletir. Muita paz para vocês.